busca panoja, busca vida naquele kumure. El canel kumuri panos, tempo de não buscar salvação. Lá na cruz e corpo pendurado, limpa a terra, sangue na pinga. Para cor, son pa bolim, pa mar. Tempo de não buscar salvação. Muito bom, Pedro Valença, hoje aqui no Conexão. Trazendo... Pedro, explica para quem tá. Tudo bem, Pedro? Tudo bem, boa tarde. Primeira vez com a gente aqui no ano 2014. Pois é, né? Recém-chegados da missão. Pois é. Essa semana aproveita passada. E já apresenta os seus companheiros de missão para quem tá em casa. Apresenta tá pra gente. Esse aqui é o pastor Wally, querido pastor que despertou esse desejo pela missão em mim. Me chamou pela primeira vez. Essa aqui é a enfermeira Vivian. Ela foi com a gente nessa missão agora. Conheci agora, mas lá na missão a gente já vira tudo brother, assim, é. Super amigos. Agora, pastor, dá um oi pra quem tá em casa, né? Já apresentado aqui pelo Pedro. Tudo bem, um galera? Oi. Boa noite. A missão faz isso mesmo. Ela aproxima as pessoas. Todo mundo já volta, tudo muito íntimo. E é muito bom que isso une todo mundo. Vivian, e você? Como é que foi a sua experiência? Primeira vez que você foi à África? Foi a primeira vez que eu fui. Nossa, fantástica. É até difícil explicar quando alguém pergunta. Foi muito bom mesmo. Tá, e bem. Já começa esse clima de amizade. Agora, Pedro, explica pra gente. Você abriu o programa tocando um instrumento diferente, né, de percussão. Sim. Mas que trabalho bonito esse instrumento. Explica pra quem tá em casa. Ele é todo trabalhado, desde a base, ó. É madeira, né? Esse aqui é um instrumento bem característico lá de Guiné-Bissau, né? E se chama djembe. E é o único instrumento, assim, que eles usam com mais... mais comuns, né? A gente chega lá na igreja e não tem violão, piano, não tem nada disso. Esse instrumento é tocado dentro da igreja? Esse instrumento, dentro das nossas igrejas adventistas, é um instrumento que é tocado. E eles, ao som do tambor, eles fazem um louvor assim, que é de deixar a gente com inveja, porque eles cantam com muita força. Com coração mesmo. Chega a dar aquela tremida, assim, quando você entra na igreja. E esse aqui é o... Eu trouxe de recordação, mas também porque eu gosto do som, né? E pra lembrar da música deles também. Agora, pastor, explica pra gente como é que foi essa iniciativa, como que surgiu a ideia de reunir jovens, né, com de várias profissões para desenvolver um projeto como esse na África. Há quanto tempo já existe? Como que surgiu essa iniciativa? O projeto Missão Guiné-Bissau específico foi assim, em 2011, no segundo semestre de 2011, eu fui convidado para ir lá e fazer uma série evangelística. Uhum. Quando eu cheguei lá, comecei a analisar o país, como eles vivem, algumas necessidades que tem, eu pensei que a missão ela vai além da pregação. Então, o que nós começamos é um projeto de missão integral. O que é missão integral? Você olha as necessidades do local e você começa a supri-las através do evangelho. E junto trazendo o evangelho para eles. Então, é um lugar que tem grandes dificuldades na área da saúde. Bom, então vamos levar enfermeiro, médico, técnico, para quê? Para que eles façam o trabalho de Jesus no meio das pessoas e depois as pessoas ouçam sobre Jesus. Então a gente faz um trabalho lá integral, em que sentido? Tem atendimento médico durante o dia, mas à noite tem evangelismo na igreja onde houve atendimento médico. A pessoa vem, recebe o remédio, mas à noite ela ouve sobre o remédio da alma, sobre a cura espiritual. Então, tem dificuldades na área da educação. Vamos levar professores, os professores dão auxílio às escolas. E à noite todos vão para o evangelismo, depois de ter ouvido as almas, e agora eles podem ouvir também o evangelho. Então, todo mundo que vai tem algo a realizar, um projeto específico algo a fazer, né? Algo a contribuir, e à noite todos fazem evangelismo. E é interessante ver como, quando a gente chega lá, a gente pensa, vou fazer isso, vou fazer aquilo, né? Mas as possibilidades são inúmeras, né? Então a gente chega lá e começa a surgir a oportunidade de, a gente pode não só fazer o atendimento médico, vamos estender para a palestra de saúde. E aí, de repente, a gente entra em contato com outras necessidades que vão surgindo e são portas que eu acredito que foram abertas por Deus para que a gente possa atuar dessa forma integral, né? Como o Ali falou. E é muito, muito gostoso. Os projetos mudam no meio do caminho. Eu fui para cuidar de saúde quando eu vi que estava carregando tijolo. E daqui a pouco a gente vai mudando e vai criando e descobrindo novas demandas e novas necessidades. E essa é a graça, né, da missão. Você se descobrir também e ver novas formas de ajudar o próximo. Uhum. Temos um vídeo do trabalho que esse grupo foi desenvolver em Guiné-Bissau. Roda aí.
Muito bom, que trabalho maravilhoso esse que vocês fizeram lá, viu? Mas a gente tem prêmios também, né, Luciana? Temos falando prêmios, de coisa presente. Boa, a gente tem um CD aqui maravilhoso. Inclusive, quem tá em casa pode ter reparado alguns elementos diferentes aqui no nosso cenário, aqui no nosso baú, na sua mesa, mas não são esses os presentes, calma, gente. Mas esse aqui é o presente que você vai ganhar hoje, o CD do Vocal Livre. Mas eu queria, de repente, se fosse do Conexão também, né? É. Presente do Conexão. A gente vai fazer uma apreensão aqui, não já vai tá deixar levar embora, não. Os nossos convidados tambor, vai ficar tudo difícil. Aqui. Olha só, se você participar com a gente, você pode ganhar esse lindo CD do grupo Vocal Livre, Belas Histórias. É isso mesmo? Bela história. É só uma história, mas é muito bela essa história. E você pode ganhar também essa linda camiseta do projeto Guiné-Bissau, Missão... Luciano, vamos aproveitar e falar do website deles também? Por favor. Olha só, missãoguinébissau.org. Tá, entra no site, está aparecendo na sua tela. Não precisa nem pôr GC, ó. Só olhar na camiseta aqui, você vai poder conferir e descobrir um pouco mais desse projeto tão bacana que esse grupo tem desenvolvido. Se você tiver vontade, talvez, de participar, se você tem vontade de contribuir, quer conhecer mais sobre o projeto, entra lá, deixa o contato lá e a gente retorna, pede para alguém dar um... Né? Não tão rápido, às vezes que não dá tempo, mas a gente dá um retorno lá. Tem muita gente que se inscreveu para participar, alguns estiveram conosco e assim, a gente vai fazendo esse contato aí, através muito do bom. Site. Quando a gente fala de discipulado, que é o trabalho que você desenvolve, a gente lembra muito do trabalho que Jesus fez. Ele foi o primeiro a desenvolver esse trabalho, a fazer discípulos, né? E na época de Jesus, a tática dele era muito simples. Ele, é claro, falava do Evangelho, na verdade ele é o Evangelho, mas antes dele falar do amor de Deus e das suas verdades, ele alimentava as pessoas, ele curava as pessoas, ele resolvia a primeira parte social e emocional dessas pessoas, as necessidades, né? Para depois falar do amor dele. Na verdade, isso já demonstrava o amor dele. Como que é esse projeto que vocês fazem? Também necessita essa essência, você primeiro dar o pão, você primeiro resolver um problema que a pessoa tem e depois falar do amor de Deus? Quando você sai pro campo evangelístico, seja ele qual for, aonde for, você percebe que ao lidar com pessoas que ainda não foram alcançadas pela salvação de Jesus Cristo, esses padrões que a gente tem dentro da igreja de falar as coisas, de fazer e tentar alcançar, às vezes não são tão... A gente não consegue poucos resultados para alcançar, né? Então, quando você vai para um ambiente onde é completamente adverso, assim, não na questão social, né? A gente fala bastante sobre a questão social por ser a África, né? Mas... Como ser humano mesmo. Como ser humano, né? As pessoas, a gente faz o trabalho para romper a fronteira entre o que é fé e o que não é fé. Uhum. Isso é a missão integral, né? Então... Ao você se deparar com situações assim, você percebe que chegar só e falar, bom, vou talvez entregar um negocinho aqui pra ele, virar as costas, talvez não tenha tanto resultado. A gente precisa conviver com eles. E é isso que Cristo fez, né? Às vezes a gente é tão acostumado a colocar métodos em tudo, né? Que a gente até lê na Bíblia, ele curou, ele matou a fome e depois ele falou da salvação. Mas não existe uma regra, né? O princípio, a essência disso é conviver com as pessoas que estão lá naquele lugar. E Jesus fazia isso. Obviamente, na convivência, você percebe se a pessoa tem uma saúde boa, se ela tem uma saúde ruim, e o que você pode fazer para melhorar isso. Se ela tem educação, se ela não tem, e o que você pode fazer para contribuir com isso. Existem muitos casos que a gente não tinha nada para fazer, para contribuir, né? Tinha caso de saúde, a gente leva... Eu posso estar falando besteira, mas é básico, é superficial, né? A gente não pode fazer uma cirurgia, fazer um negócio grande. Então, haviam casos que a única intervenção que pode ser feita, que é a principal e que é a única que pode ter resultados eternos, é a salvação em Jesus Cristo, né? Então a gente se coloca à disposição para conviver com eles, para passar tempo com eles, para olhar nos olhos deles. Criar vínculo, né? Criar vínculo é o que Jesus fazia. Ele amava as pessoas, né? A gente tenta demonstrar esse amor de todas as formas possíveis, né? E tentando fugir dos métodos, né? Não dessas coisinhas, vai lá e faz isso, faz aquilo, depois prega. Não. É chegar a conhecer o que eles precisam. Isso tem que ser em qualquer lugar do mundo. Esse é o evangelismo que funciona, seja lá em Guiné-Bissau, seja no meio da Europa, seja aqui no Brasil com os nossos vizinhos. A gente tem que se importar com o próximo, né? Como a nós mesmos. E eu penso, Pedro, que é uma ideia que vai totalmente de encontro do que toda a sociedade está pregando, né? Você tem que correr atrás do seu, você tem que... Tempo é dinheiro, é recurso, você tem que ter uma formação, mestrado, doutorado. E doar o tempo para alguém é uma coisa que chega a ser... É surreal, né? Você não consegue ver é loucura, o movimento. Né? Exatamente, é loucura. E ter esse processo de desconstrução do que você é, para você se reconstruir na realidade do outro, para mim, é a maior prova de altruísmo que você pode
pode fazer, né? Essa questão do intercâmbio cultural, você trabalha com música, Pedro, você desenvolve um trabalho super legal no Novo Tom, no grupo Vocal Livre. E como que é? Você consegue pegar um pouco da música africana, colocar no seu trabalho? Como que é a influência do que você escutou lá? Como que isso influencia no seu trabalho hoje? Olha, existem algumas diferenças culturais que nem sempre podem ser bem exploradas da forma como a gente gostaria. Porque culturas diferentes, a gente tem um pouco mais de dificuldade de aceitar algumas coisas, né? Mas eu sou apaixonado pela música de lá, né? Tanto que a gente tem um projeto agora esse ano de gravar as músicas deles lá, né? Aqui pro pessoal ouvir também. E pra eles poderem ter um material lá dos hinos. Porque lá eles transmitem as músicas tudo de... Um canta pro outro canta pra outro. É engraçado, o cara compõe a música e a música se torna conhecida no país inteiro. Sem gravação, sem nada. Você vai em todas as igrejas, todo mundo sabe cantar as músicas. Então isso é um negócio legal, né? Mas a gente poder ter contato também com essa cultura é um negócio muito legal. E eu com certeza tenho intenção de usar aqui no meu trabalho. Tem um pedacinho que dá pra gente escutar? Então, de algo que eu vou você aprendeu cantar lá? A gente aprendeu várias músicas, né? Teve que eu cantei no começo. Mas a gente traduziu a Isso é Amor, né? Pro crioulo. Do Vocal Livre pra cantar no culto de inauguração lá. É, vou cantar só um trechinho, tá? Que dá. Espero não errar a letra. Mas também se errar, ninguém vai saber, né? Então... Ó, que os africanos assistem. É, não, só os guineenses vão poder apontar. E na fundo de mar, o tchaku só na cai, nha pecado levado pra longe de mim. Gosse ninguém ca falar, ninguém ca hoje alugar. Vento na supra ninari, bantan pra aqui. Cusse biquim cu a mi, insucundina se chaga. E ca mostra sin sta lungo, e mostra cu mai ca tem limites. Fascinan que aqui amor a mi baí culpado e toma nha castigo riba del ele salvan. Es que amor a mi baí perdido iria tena coba paojan paribantan. Eu acho muito importante assim esse lance de você ir para a cultura do outro, compreender a cultura do outro para levar a mensagem de Jesus, não chegar como um invasor, né? Você ler e chegar para É gostoso você chegar na cultura e você se misturar, fazer parte do que eles estão vivendo. E na primeira semana que nós chegamos, o primeiro ponto turístico é no shopping de Guiné-Bissau, que é o Mercado Santa Luzia. Estava perto do Ano Novo, todos nós fomos lá. O Pedro já era a segunda vez, mas acho que tinha alguns que era a segunda vez. Mas a maioria, todo mundo foi para a mesma loja do Mamadou para poder comprar os trajes guineenses. E eles ficam muito felizes quando vem a gente usando as roupas deles. Eles ficam até emocionados. E foi muito gostoso. A gente passou a noite de Ano Novo, para 2014 lá. E todos com as roupas. Na inauguração nós usamos também. É importante fazer parte, eles se sentem amados e eles gostam muito do Brasil. Uhum. Quando vem os brasileiros usando as roupas típicas deles e vivendo a cultura mesmo, ver como a mulher carrega o filho nas costas, as meninas testaram para ver como funcionava, carregando os bebezinhos, ver como eles se comportam em família, alimentação e o que eles acreditam, o que eles gostam, é muito bom. E o artesanato também, Chabolin, é pesado? Vê aí se é pesado esse elefante. Até agora eu não me atrevi a pegar, porque eu tô até com medo de deixar cair isso aqui, tem que pagar. Mas como enfim, não, não é pesado um não, membro mas que é madeira maciça isso aqui, né? E algum, sei, foi algum mercado, membro assim, ou no mercado? O mercado deles lá, eles produzem bastante, né, esses materiais, né? É uma coisa bem, bem característica, bem cultural, né? O artesanato deles é feito na madeira, que é bem bonito também. Muito bem trabalhado, sim. E todo é um brasileiro animal bem característico de lá também, né? Todo brasileiro que vai reserva boa parte da mala para trazer de artesanato. Essas esculturas, né? É preciso, que é pesado. Agora, pastor, eu tenho, assim, quando a gente pensa em missionário, né? Vem logo uma ideia de um jovem que se dispôs a servir, porque não
teve outra oportunidade na vida, porque não estava trabalhando, falou, ah, não, vou largar tudo, ou porque passou por uma grande decepção na vida e, não, agora eu preciso focar em ajudar o próximo. Mas eu vejo que tem se levantado uma geração diferente, uma geração que está bem emocionalmente, que tem o seu trabalho, que desenvolve seus projetos de faculdade e tal, mas eles compreenderam que dá sobre a necessidade de levar a mensagem dessa forma, né? Então a gente vê que tem mudado. As características do missionário contemporâneo têm mudado, né? É porque eles compreenderam a necessidade de levar a mensagem, mesmo estando desenvolvendo suas atividades normais mesmo. A gente tem assim, ficado muito grato a Deus pelo tipo de pessoa que Deus une. Por exemplo, nessas 27 pessoas que foram conosco dessa vez, tinha gente fazendo doutorado, tinha gente com mestrado, tinha advogado, tinha publicitário, tinha pastor, tinha músico, tinha enfermeira. Então, assim, todas as áreas possíveis e imagináveis contribuindo para o crescimento do reino de Deus. Você fala, isso é novo? Bom, aparentemente sim. É que às vezes, quando se você ouvir assim, trabalho missionário, já imaginava, sábado à tarde, três horas, marcado ali, todo mundo na frente da igreja, dá estudo bíblico, ou dá o distribuir fogueto. Ou uma atividade, atividade pontual. Não um estilo de vida. E meio que uma obrigação. Isso teve o seu lugar, isso teve a sua... teve a sua relevância. E ainda tem, né? Ainda faz parte. Para a igreja. Mas a gente quis ampliar os horizontes. Por quê? Porque o missionário, ele traz uma relevância para o evangelho. E nesses lugares, a relevância para o evangelho é de servir. Acho muito interessante o Salmo de número 30. Talvez a pessoa mais bem preparada do momento, Davi. Davi vira para Deus e fala assim, Senhor, uma conversa muito, muito íntima com Deus. Ele diz assim, Senhor, se eu morrer, ou seja, ele está colocando uma situação para ele. Se eu morrer, duas coisas que eu te pergunto. O que é que o Senhor vai lucrar com o meu sangue e o que é que o Senhor vai lucrar com o pó dos meus ossos? Você não vai ganhar nada com eles. Então me deixa vivo. Aí ele diz assim, porque eu vivo, eu louvo o teu nome e eu proclamo a tua verdade. Então uma coisa que a gente pode perguntar é qual relevância tem a nossa vida? A nossa vida na missão tem a relevância de chegar para Deus e falar, Senhor, se eu morrer agora, o que é que o Senhor vai ganhar? Não, o Senhor vai ganhar se eu estiver vivo. Por quê? Porque eu vivo, eu proclamo a sua verdade e eu movo o teu nome. O problema é se a gente não está fazendo nada, né? Daí realmente não tem importância mesmo vivo, né? Que não faz nada. Agora, Vivian, para você, né? Eu quero saber na prática, assim, o que é que te motivou a pagar, né? Porque eles arcaram com o custo. Pode falar o valor que vocês gastaram para essa viagem? Cada um comprou passagem e ainda deu mais hospedagem, moradia, isso. Tudo a gente rachou entre todos. Que daria para vocês viajarem para um país da Europa, assim, tranquilamente também, né? Mas vocês optaram em doar as férias para o serviço. E o que é que te motivou a isso, Vivian? Teoricamente seria fácil, assim, pensar, vou fazer missão porque eu sou enfermeira, eu gosto de cuidar. Mas não é fácil sair da zona de conforto, sair da sua casa ou sacrificar suas férias. Mas eu senti um chamado mesmo, que eu precisava fazer algo. Para que eu estou na igreja? Qual que é o meu ideal como cristã? Mas Deus encaminhou tudo muito bem encaminhado, não dá para contar agora como foi comigo, mas Deus cuidou de cada passo e eu pude realizar um sonho, que é cuidar de quem precisa, além do lugar onde eu estou, e poder falar de Deus. Eu acho que mais importante do que eu cuidar foi falar de Deus. Tanto é que o que eu sinto mais saudades é do evangelismo. É quando acabou, eu falei, e agora? O que eu vou fazer hoje à noite? Era hora de ir para a igreja fazer culto. Mudou a minha vida completamente. Eu não consigo mais imaginar minhas férias sem ir fazer missão. Não importa onde, mas minhas próximas férias são em Guiné-Bissau de novo. Com certeza. E a gente só tem que daí tomar o cuidado de alguém ficar pensando assim, poxa, mas eu não tenho recurso para isso. Eu não tenho como bancar, por exemplo, uma passagem internacional de avião. Eu queria fazer, assim, falar diretamente para você. Quando Deus chama, Ele dá tudo aquilo que é necessário para você ir. E N pessoas, a gente já tem aí 6 missões, já tem mais de 70 voluntários que foram conosco. Tenho N histórias de pessoas que não tinham recurso. Eu sou um exemplo desse, né? Que não tinha como ir, mas que assim, falam, não, eu tenho esse chamado. Bom, então vocês colocam de joelho e Deus vai abrindo portas. Deus vai levantando pessoas, Deus vai tirando um pouco daqui, colocando um pouco ali. E no final, eu tenho certeza, quando um avião decola para uma missão, está dentro do avião quem Deus escolheu. Com certeza. Agora, Pedro, qualquer pessoa pode participar dessa missão? De repente tem alguém em casa perguntando, eu sou muito jovem, eu sou muito velho, meu tempo já passou. Qualquer pessoa, de qualquer religião,
O corpo de Cristo pode participar. Se você se considera parte do corpo de Cristo, seja velho, seja novo, seja formado ou não formado, a gente não faz essa distinção para definir quem faz parte do corpo de Cristo, né? Faz parte aqueles que aceitam a Cristo como sendo o cabeça e como sendo o que leva, que dirige a vida dessa pessoa. Se você se enquadra nesse grupo de pessoas, você não é só convidado, né? Você é... A gente não gosta de usar palavras muito fortes para não assustar os irmãos, mas você é convocado e... Meio que... Essa palavra é meio forte, mas entenda, é intimado, né? Existe um trecho de um escritor cristão que ele diz assim: todo cristão, ou ele é um missionário, ou ele é uma fraude. Ou ele uma é uma farsa. É uma farsa, um impostor, assim. É meio forte, né, esse texto. Porque aquele que recebe a Cristo dentro de si, que aceita a salvação e que vive em função dos projetos e do sonho de Cristo, não tem outra prioridade senão que o reino de Deus seja exaltado aqui nessa terra, que seja construído para que as pessoas possam ser alcançadas pelo braço de Cristo. Então nós somos hoje a revelação, né? Através do Espírito Santo, que nos usa para levar Cristo até as pessoas. Então, quando você compreende isso, que esse é o seu papel, você pertence a esse grupo de pessoas, então não tem mais desculpa para dizer não. Muito e bom. A voz do Espírito Santo vai ficar cutucando. E até Ellen White já diz, né? Quando você nasce no reino de Deus, você já nasce como missionário. Você nasce como qualquer um. Você nasce como missionário. E nascer como missionário é servir. E a formação não impede. Nós tínhamos nutricionista erguendo parede, músico falando de saúde na rádio, pastor de motorista... Tudo. Nós tínhamos mais variados tipos de formação e todos se sentiram muito úteis, sendo instrumento de Deus mesmo durante a missão. Com certeza. Então, Luciana, tem espaço para apresentador e produtor também levantar a igreja lá. Gente, infelizmente, a conexão passa rápido. E eu quero aproveitar, Luciana, antes de terminar o programa, mandar um abraço aqui para o pessoal que está conectado com a gente no nosso Twitter. A Elaine Dassi, Adriana Dias, quem mais? A Nayara Jordão. Lídia Mesquita sempre participou com a gente no ano, no ano passado, esteve conectado o tempo inteiro com a gente. E quem mais aqui? Olha só. E o último é para a Roberta Silva, também conectada pelo nosso Twitter. Tá ok, nossa conexão está acabando. Eu quero aproveitar e agradecer a vocês aqui. Veio contribuir e inspirar outros jovens que estão nos assistindo também a serem missionários nos confins da terra ou em suas comunidades também. E olha, Chapolin, a gente precisa fazer isso, hein? Temos que. A gente tá... Se o Pedrão abrir aí duas vagas, a gente vai. A gente vai, com certeza. Se Deus... O avião tá lá e cabe todo mundo. Mas tendo oportunidade, eu acho que é um projeto que todo mundo poderia abraçar, né? Muito obrigada pela participação de vocês. Amanhã tem mais Conexão. Você é o nosso convidado às 7h30 da noite, ao vivo aqui na TV Novo Tempo. Chapa, valeu, hein? Até amanhã, Lu. Devolve o elefantinho aqui, que não é seu não, é do nosso convidado, viu? Tchau, elefante. Tchau, gente, até amanhã. Pela graça que há em Cristo, desejo anunciar a mais linda das mensagens, que Cristo irá voltar. Ser usado pelo Espírito é tudo que eu mais quero para mim, Senhor. Viver para teu louvor, só por isso estou aqui, Senhor meu Deus, um humilde servo seu, ao seu dispor, apesar de como estou, eu me ponho em suas mãos, ouça minha oração, Senhor, me abençoe.